Gamers, bem-vindos ao canal e bem-vindos a Adore. Antes de mais nada, eu quero dar um grande obrigado ao estúdio que me enviou a chave deste jogo, que o estúdio é brasileiro, em caso tu não soubesses. E Adore é um jogo de ação de coleta de criaturas, onde o personagem principal, Luca, é capaz de evocar e controlar criaturas para lutar ao seu lado. E conforme as criaturas que nós apanhamos, nós podemos personalizar o nosso jeito de jogar. Isto é, de acordo com as criaturas que nós capturamos. Cada uma delas tem características e habilidades diferentes umas das outras. Por isso, vamos ter que apanhá-las a todas. Gamers, se vieres a gostar do jogo, não te esqueças de deixar o teu like. E se estiveres mais curioso ainda, vê o jogo por ti mesmo. Por isso, sem mais demoras, gamers, vamos aqui começar um novo jogo em Adore. Vamos a isso. No início de tudo, Draknar, o deus das criaturas, usou a essência divina para criar o mundo de Gaterdrick. E é o quê? Coisa lendário? Porém, Ixer, o semideus do fim, lançou uma maldição sobre Gaterdrick. Ou seja, existe um monstro que é da luz e um monstro que é da escuridão, do que dá para entender. Com isso, conseguiu enfrentar diretamente o deus das criaturas e levar Draknar ao seu fim. Então ainda era mais forte que o suposto deus da criação. Com posse sobre o templo de Draknar, pôde colocar as garras na essência divina, que parece ser esta orba verde que temos aqui. Desde então, Ixer passou a controlar todo o ciclo, desde a criação ao fim. E no meio desta guerra toda existe um personagem. Nós! Como é que nós viemos a aparecer aqui? Eu não sei ao certo, acho que iremos descobrir conforme a história vai avançando. E aqui neste jogo, nós não usamos propriamente esferas, bolas, quadrados, cubos, seja o que for, para apanhar estas criaturas. Nós usamos o nosso bastão, que requer uma certa energia para nós podermos apanhar estas criaturas. Não podemos apanhá-las tendo vários itens que vão as capturar. Não. Eu não sei como é que se carrega esta energia, mas lá em cima, ao pé da cara do personagem, aquela orbazinha é o que nos vai permitir apanhar estas criaturas. E temos já aqui uma que podemos tentar apanhar. Temos é que ter cuidado para ela não me atacar. E claro que ela está a me atacar, não é? Parece é que eu tenho que estar bastante próximo dela para poder apanhar. E ainda mesmo assim perdi bastantes pontos de vida. E apanhámos o Mecha. Então agora quando eu carrego no X, eu posso selecionar onde é que eu quero que ele vá e em que direção é que ele quer que eu ataque. Ou então posso carregar simplesmente um toquezinho no X e ele vai logo aparecer e atacar por ele mesmo. Por isso, é ao meu critério como é que eu quero utilizar o Mecha. Estes quadradinhos do que eu vi dão-nos então dicas sobre como é que nós fazemos esta coisa. A do X eu já mostrei e nós, claro, podemos continuar a mesma a partir disto. No momento da minha experiência, nós não podemos atacar com a nossa personagem. Nós temos mesmo que escolher a criatura para poder apanhar. E eu não sei se a criatura em si ganha experiência, se existe alguma espécie de evolução, como outro jogo que eu não vou mencionar, que tem o nome Pokémon, mas eu não vou mencionar, eu prometo que eu não vou comparar com esse jogo, porque o facto de apanhar criaturas não quer dizer realmente nada, não é? Toda vez que uma criatura aliada causar dano, carregará a habilidade especial das suas outras criaturas. A criatura não carrega o próprio especial sozinha. Se carregada totalmente na próxima vez que utilizar a criatura, então nós vamos atacando com a criatura, ela em si vai ganhando habilidades especiais. Quando essa habilidade especial estiver cheia, ela vai utilizar automaticamente. Muito bom saber. E aqui está outro inimigo. Isso mesmo, vai direito a ele. E este ainda está vivo, gamers. E nós não precisamos de largar o nosso bichinho. Eu estou a carregar na tecla X e continuo a controlar ele. Por isso, quando ele está a tentar vir para mim, se eu carregar outra vez a tecla X, ele está sempre em campo. Tirando isso, ele automaticamente vem sempre para mim. Caso uma das suas criaturas receba um ataque e a mataria, ela será amaldiçoada. Uma criatura amaldiçoada não pode ser curada. O adorador irá absorver o dano com a própria vida para evitar que a criatura amaldiçoada morra. Então cuidado, elas são tão preciosas quanto a sua vida. Ou seja, por outras palavras, se ela for amaldiçoada, quem vai pagar é o nosso personagem, porque ele irá absorver o dano
que irá causar dano à vida do nosso bichinho. E aqui o painel do adorador nós podemos ver a besta que temos. Temos aqui mais alguma informação sobre ele. Você não possui pontos de características. Vamos ter os nossos consumíveis, que no momento não temos nada. O menu do adorador, que nós vamos poder equipar artefactos. No momento temos o cajado. As missões que iremos ter. O nosso bestiário de todas as criaturas que nós temos. E claro, o tutorial. E se eu tentar apanhar uma das criaturas que nós temos estado a atacar, podes ver sem partículas de Gertrudeek. E eu não sei ao certo, como tinha dito, onde é que nós vamos enchê-las. Talvez nós temos que avançar um bocadinho, caraças, um bocadinho na história para podermos utilizá-las. Ainda não sei ao certo, mas é o que eu calculo que irá acontecer. Ok. Ah, ataco lá. E pronto, área liberada. Então, se eu derrotar todos os inimigos da área, parece que libera a área. Vamos lá ver o que é que me espera na próxima área, se vou poder apanhar outra criatura ou se vai aparecer inimigos novos. Ou então parece uma cena. Este não é a besta que derrubou o Deus? Ixer! Finalmente encontrei Draknar! Então espera aí, eu sou a ressurreição do Deus? Draknar? Foram quase 2 décadas trocando! Sei que estás aí dentro desse corpo humano! Apareça! Usurpador, você era meu filho, nascido das minhas próprias asas. Sabia que eu não tinha acabado com você completamente. Agora morra de uma vez por todas. Espera, eu... Bem, morri. E acabou a história de Poké Ador. Ela parece que continua viva, afinal de contas não morri ainda. O que foi aquilo? Onde é que eu estou? Em um lugar que talvez ainda exista um pouco de sensatez. Quem é que está falando? Draknar, quem mais seria? O deus das criaturas? Depois de 15 anos preso no teu corpo, finalmente me ouviu, criança. Parece que a sua morte o despertou. O quê? Ixar não te matou? Pois é. Seria melhor eu ter morrido a primeira vez, mas infelizmente a última centelha da minha chama caiu sobre você. Na época você era apenas um filhote de humano. E aqui estou, condenado a este corpo humano pelo resto da eternidade. Todo este tempo. Não se sinta o grande escolhido. Quer realmente se provar? Ajude-me a recuperar a essência divina que Ixer roubou. Assim poderei sair deste corpo insignificante. Digo, prove-se um verdadeiro adorador do Deus das criaturas. Estás maluco? Manda-me para a morte! Bom, eu acabei de resolver o problema da sua morte. Não é mesmo? Agora cumpra a sua missão, oh grande adorador. O escolhido, guardião de Draknar, aquele que a última centelha de um deus o tocou. Recupere a essência divina para que eu possa ressuscitar. Ok, eu gosto dele, tipo, nós somos insignificantes, mas ao mesmo tempo ele sabe que precisa de nós e acaba de nos dar graça. Aqui temos o Santuário dos Adoradores. Então eu posso depositar aqui o meu Mecra ou editar o seu nome. Tu para... Eu não sei o que é que tu és, ó, sério. Eu não vou modificar os nomes, porque eu depois vou esquecer quem é que eles são. Eu estava a ver, era se dava para... Bem... Curá-lo, mas não parece que seja o caso que eu possa fazer. Esta casa é só para enfeitar. Podem ver que eu não posso entrar em minha própria casa, por isso isto é só a mesma zona de eu descarregar coisas. Não serve realmente para mais nada. Antes de eu ir àquele portal estupidamente suspeito, eu quero ver o que é que existe na área. Eu não sei o que é isto e não me aparece nada para interagir. Mas eu vi um NPC com ponto de exclamação. O que é que tens para mim? Quem és tu? Como é que chegaste aqui? Bem, eu chamo Luca. Acho que Draknar me trouxe até aqui. Bateu com a cabeça ou algo do género? Draknar, o deus das criaturas, está morto. Realmente a contusão deve ter sido grande. Olha, se você for útil para o nosso refúgio, pode pegar o seu cajadinho e procurar outro lugar. Caso contrário, precisa mostrar o seu valor. Desculpa? Antes de tudo, colete uma partícula de Gertrudeek, um concentrado de energia vital que corre pelo mundo e criaturas de Gertrudeek. Deve ser aquela coisa que vamos precisar para poder capturá-los. Elas são extraídas e usadas pelos adoradores para capturar novas criaturas. Se você tiver apenas uma criatura, não irá sobreviver muito tempo.
Agora vá, colete partículas de Gatwick e capture duas criaturas diferentes para que possamos ver se você será útil. Uma coisa que eu acho que o jogo merecia ter era uma maneira de correr, o que no momento não tem. Não sei se irá ser ensinado ao nosso personagem ou não, mas ele não corre, gamers. Não corre mesmo nada. E mais um prédio que está aqui a enfeitar, que eu não posso interagir, pelo menos no momento. Talvez mais tarde venha a aparecer aqui um NPC. Eu só queria ver se existia mais alguma coisa de interessante nesta vila. Então nós temos umas quantas áreas bloqueadas e podemos carregar em procurar se estivermos à procura de algum destes elementos consumíveis ou materiais. Mas no momento também só posso mesmo começar na floresta de Gatedrick. Agora ao certo, eu não sei onde é que eu vou poder encontrar esta energia que ela quer que eu apanhe. Não sei se vai estar ao fim da área. Não sei mesmo. Oh, anda cá, ele está quase morto. Isso não é nada, nada bom, gamers. Nada, nada bom. Ok, bora. E aí ele assim não pode atacar o meu bichinho. Mais uma área liberada, também não foi muito. Teletransportar entre áreas purificadas. Então é isso que faz. Nós purificamos esta área e podemos viajar rápido entre duas áreas diferentes. Muito bem, é a única coisa que aparentemente faz. Mas o que eu quero encontrar não é nada disso. É algo para eu poder capturar mais criaturas. Oh, credo, agora são várias. Não, vai. Oh, credo, eu não tenho... credo, anda, ataca-os. Oh, credo, estão aqui tantos gamers. Onde é que eu vim meter? Este parece ter abandonado assim que eu saí da certa área. Boa, anda, vai atrás deles. Anda até mim. Ai, ataca-os. Bora. Nós temos que tomar atenção a isso para ele não falecer. Por isso eu vou chamando conforme posso, vai. E tá feito! Mais uma área, mais umas moedinhas e uma chave. Pegar a chave de um baú. Será que esta chave do baú é que vai ter a essência que eu necessito? Eu não sei se gosto daquela coisa vermelha que há para ali. Ok, já encontrei uma outra área então. Boa. Não, bora. Ele está quase morto, gamers. Está mesmo quase morto. Então, posso aumentar ou a vida ou a velocidade. A vida é capaz de ser preciosa, mas eu realmente não gosto o quão... Oh, credo. Não. What's inside? Não sei. Ok, tá... Não, anda cá. Isso mesmo. Oh, credo. Oh, não. Não. Ok, será que eu agora posso apanhar... O quão perto é que eu preciso estar para apanhá-lo? O que é que eu posso apanhar aqui? Apanhei uma besta, sem querer. E eu tenho ela selecionada. Então não precisei sequer de apanhar a essência. Já fiz, tecnicamente, a missão. Quer dizer, não fiz a missão, porque tenho que apanhar duas criaturas diferentes. No momento só tenho uma. Eu vou ter que levar, se calhar, porrada para poder apanhá-lo. Porque realmente eu tenho que estar dentro desta área. Estão a ver esta área cinzenta? É a área que eu tenho que estar para poder apanhá-lo. E quanto mais tempo eu demorar, ou andar daqui dentro da área, mais depressa eu apanho. Bora lá, está apanhado. Ok, muito bem. Essência, e agora posso utilizá-lo eu. E como ele ataca de longe, vai dar o imenso jeito. E mais uma área liberada. Muito bem, apanhámos um baú e apanhámos duas criaturas novas. E esta área em si tem mais alguma coisa? Ela tem aqui um espacinho. Como é que eu vou ali aquelas coisas partir? Ok. E uma das outras zonas era esta. Eu posso retornar à Maiena, mas enquanto eu estiver aqui, porque não ver o que é que mais existe para aqui? Esta minha criatura está quase morta. Eu tenho que ter imenso cuidado para ela não falecer. Credo, se tentar sobreviver dois, o gajo não vai ter mesmo chance nenhuma. E madeira, eu penso que exista também um elemento de criação. Não sei o quão forte é o elemento de criação no jogo. Talvez seja só mesmo para melhorias das nossas próprias artefactos. Daí eu poderia apanhar outra criatura, mas eu acho que esta criatura não é simplesmente impressionante para eu poder apanhar. E eu estou a ter cuidado com a minha vida. Não é por nada. Ok, estão os dois mortos. A minha vida vai nos 36, o que... realmente não é nada de especial. Nada mesmo. Esta criatura parece-me ser assim um bocadinho diferente. Por isso... O que eu queria era bem enfraquecê-lo para poder apanhá-lo. Eu não queria o matar.
Não, ele era diferente do resto. Talvez eu tenha a chance de me aparecer outro. Não sei. Bem, únicos não são, porque nós acabámos de ver outro igual àquele que eu tenho no B. Muito bem, agora que vocês capturou as informações básicas sobre as espécies, ficarão registadas em seu bestiário. Vá conhecer Belina, ela o ajudará a se situar melhor em nosso refúgio. Ok, vamos lá conhecer então a tal Belina. Talvez esteja na outra casa que não estava ninguém ainda há bocado. Lá está, é ela. Olá, você deve ser Luca. Chamo-me Belina. Prazer, Belina. Como é que estás? Seja bem-vindo. Com tudo isso acontecendo, é muito bom ter pessoas novas por aqui. Não sei se Maína sente a mesma coisa sobre mim e a minha presença. São tempos difíceis para os adoradores, sabes? A presença de Drachner parece ter se extinguido de vez. Às vezes é difícil não sentir-se isolado. Eu ainda sinto a presença dele. Olha, Luca, se você sente algo, agarre-se com ela como se fosse sua vida dependesse disso. Bem, tecnicamente, depende. Bom, agora temos uma boca a mais para alimentar. Aliás, mais de uma, já que a minha especialidade é fazer pratos para as criaturas. Tenho a certeza que suas criaturas vão se apaixonar por minhas comidas. O segredo, Luca, está na qualidade dos ingredientes. Traga-me carne pequena e deixe-me cozinhar para vocês. E lá vamos nós então para a floresta, à procura de carne pequena, que provavelmente está enfiada num baú algures. E tu podes ver aqui que nós, quando escolhemos um portal, podemos escolher uns sítios que queremos fazer o spawn. Este sítio em si vai expirar daqui a 2 turnos, mas podemos apanhar tudo o que está aqui em baixo nas recompensas. Neste podemos apanhar estas, aqui podemos apanhar estas e nestas vamos ter a carne pequena. Sinceramente, esta expira em 3 turnos. O que seria o ideal era ir a esta aqui para apanhar aquela orba, mas como eu tenho uma, eu vou fazer a missão. E a carne? Ok, a carne até foi rápida de apanhar. Temos uma carne pequena, mas eu não me vou embora enquanto não apanhar tudo o que houver para apanhar nesta área, antes que ela feche. Oh, credo, 2 criaturas logo? Não há crise, eu também posso lançar 2 criaturas ao mesmo tempo. Área liberada, venham cá, minhas criaturas, que eu não me dei o nome para não ter trabalho a dar nome. Então, se eu decidir ir uma das outras áreas, apanhar a chave, existe a chance de eu poder vir aqui, estão a ver, e provavelmente apanhar aqui o baú, que eu penso que ele continue cá mesmo que eu decida cá voltar. Ei, Belina, está feita a tua missão. Perfeito, olha como está fresca. Selecione a carne e irei preparar um prato delicioso para você. Você também pode misturar os ingredientes e o seu prato terá os efeitos da comida potencializados. Espero que goste. Obrigado. Então, se eu selecionar a carne, como não posso pôr mais nada para melhorar a carne, vamos aqui carregar em cozinhar. Aqui está, sinta-se à vontade para voltar sempre precisar. Ok, obrigado. Vamos falar outra vez com a Melina. Eu estou desejoso para saber o que é este tubo. Belinda me disse que você está um pouco mais calmo. Aliviou a cabeça e parou de pensar naquelas baboseiras que Drachner ainda está vivo. Belina, tem-me ajudado sobre o Drachner. Esqueça Drachner, ele está morto. Mas ele foi bem incisivo sobre a necessidade de encontrarmos a essência divina que está com o Ixer. Já lhe disse. Aliás, quer saber... Quer mesmo ficar cara a cara com o Ixer? Então está ok. Talvez exista uma maneira de chamar a atenção dele se é o que você tanto quer. Uma criatura lendária amaldiçoada? A concentração de maldição nelas é muito alta. Purificar uma criatura dessas fará com que Ixer sinta profundamente. Uma criatura lendária? Quer enfrentar Ixer? E está com medo de uma criatura lendária? Pff. A maldição pegou um Loxar que vive na floresta de Gatedrick. Loxar são uma das mais belas criaturas lendárias, incrivelmente mais fortes que as normais. É tão cruel que eles também estejam sendo afetadas pela maldição. E como irei conseguir derrotá-lo? Para começar, você precisará da ajuda de algum artefacto de Baldin. Vá até à sua loja e compre um que lhe será útil. Há uma loja? Então é outra área que não tinha cá ninguém. Este é que é o Baldin. Aprimorar os meus artefactos, modificar os meus artefactos. Vamos conferir primeiro a loja. Então, podemos comprar um artefacto. Ela não diz qual é o artefacto que podemos comprar. Bem, tem a ver, sinceramente, com as nossas moedas. Temos o cachimbo da restauração. Quando uma criatura nature mata um inimigo, o cachimbo ganha uma carga. Quando carregado, ao máximo curará o adorador em 2 pontos.
Agarra-te, esquiva. Após esquivar-se, a próxima criatura capturada que atacar receberá 20% de bónus de dano. Sandálias aladas. O portador recebe um bónus temporário em sua velocidade de movimento de 11% após esquivar-se. Esta aqui eu não tenho dinheiro para comprar, mas é todas as criaturas capturadas aumentam a taxa de ganho especial em 15%. E, por último, o artefacto dos adoradores. Quanto mais criaturas invocadas, maior o dano que elas causam, 20% de bónus. Eu não posso ainda comprar nenhuma dessas. Por isso, eu vou comprar as sandálias aladas, porque elas são realmente baratinhas e não me apetece gastar ainda muita, muita moeda. E eu penso que aquele rastro por trás de mim seja o efeito das sandálias a ser ativada. Muito bem, já é um começo, mas ajudaria bem mais se você criasse sinergias entre as suas criaturas. Sinergias? Mas eu já estou usando várias criaturas. Quem treinou você? Parece que roubou esse cajado de algum adorador de verdade. Para extrair o máximo de suas criaturas, você precisa criar sinergias entre elas. Vamos selecionar uma essência do tipo Nature. Perfeito! Agora basta ter uma criatura do mesmo tipo de essência aplicada que a sinergia será ativa. Exato, muito bem. Artefacto na mão, criatura com a sinergia. Bem, o artefacto está nos pés. Talvez esteja apto para enfrentar um Loxar. Boa sorte! Ah, ok, boa sorte, não é? Boa sorte. Ah. É, e posso apanhar umas quantas coisas. Mas será que eu, em vez de matar esta criatura lendária, posso tentar apanhá-lo? Seria interessante ter uma criatura lendária logo na minha equipa. Não acham, gamers? É melhor do que estar a desperdiçar tal dita cuja criatura lendária, na minha opinião. Eu não sei onde é que ainda anda a criatura lendária, mas também só estou na segunda área. Existem umas quantas bestas que eu estou a tentar utilizar os meus dois monstros que supostamente vão sinergizar bem entre eles. E uma catrefada de moedas. Boa, isso quer dizer que eu estou cada vez mais perto de comprar mais artefactos. Talvez aqueles mais caros, que é o que eu estou curioso na realidade em comprar e ver como é que é. Ah, não vou poder abrir, já não tenho a chave. Por isso vamos ignorar o baú por agora. Oh, e está aqui a criatura lendária. Este é tal Loxar. Ok, o que eu estou mesmo curioso em saber é se eu o posso capturar, por isso. E a carregar no LB não faz rigorosamente nada, gamers. Nada de nada. Não vais matar a criatura. É que nem penses que eu te iria deixar fazer tal coisa. Oh, credo, não tenho vigor suficiente. Oh, credo, não. Ah, fogo, fui atingido na peida. Bora. E aquele está quase morto. Credo, mas quanta vida é que tem esta coisa gigantesca? Não, é isso mesmo. E eu tenho que chamá-los a tempo, tomar atenção ali à minha barrinha verde, que é para eu poder... chamar vários de uma vez. O meu vigor. Ok, vamos lá mais uma vez. E ele não parece que vai fazer nada a tempo. Por isso... Oh, caraças. Bem jogado. Ok, ele já perdeu bastante vida. Metade da vida, neste caso. Ok, ele utilizou aquilo. Nós vamos utilizar logo estes dois. E vamos chamá-los de volta rapidamente. Que é para ele não poder fazer nada de nada. Vou esperar que ele utilize aquele ataque no chão. Eu não sei o que é isso, mas eu não gosto. E chamo os dois de volta. Está quase, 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 quase. Mesmo quase, quase, quase morto, gamer. E está morto. Eu desviei-me ali dali a tempo. Vejam bem aquelas moedinhas todas. Espera, como é que eu morri? Eu carreguei em desviar-me, eu é que morri? Estás a gozar comigo ou o quê? Deves-te pôr nas drogas, não? Então vamos lá ver se agora corre melhor. Pelo menos a área em si é grande. Eu já sei o que é que ainda há bocado matou-me. É quando os meus monstros sofrem dano, esse dano vem para mim, tal e qual como eu tinha lido anteriormente. Por isso, uma das coisas que eu vou tomar extremamente atenção é ver se eles não recebem dano. Além de eu receber dano, eles morrerem, aliás, neste caso, quando eles morrem, esse dano vem para mim. Lá está, parte da maldição, nós faremos o dano. É isso que eu não quero que aconteça. Porque senão eu é que irei pagar e irei ter que repetir isto tudo novamente. Ok, aquele está morto e ele chama a criatura, está mal. Tu és uma criatura lendária. Não devias precisar de ajuda. Não? Não, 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 não. Eu acho que nenhuma delas ainda sofreu dano. Eu tenho que ter atenção àquele ataque mesmo. Vai lá, mais uma vez. Porque ele só usa aquele ataque com criaturas que estão realmente em cima dele. Eu vou chamá-las de volta porque me apareceu aqui outra criatura. Anda cá, chama outra vez essa, anda cá. É isso mesmo, muito bem. Está a ir lindamente, demasiado bomba, até para ser sincero.
Bora lá, mais uma vez. E ele vai usar o ataque. Nada aconteceu aos meus. Ah, não. Não, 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 não. E agora, eu tenho que esperar sempre a que aquelas orbes voltem. Para mim. E yeah, eu acho que não vou sofrer nenhum dano. Acho eu. Acho eu. Não posso fazer planos. Exatamente. Não sofri nenhum único dano. Agora, uma coisa que eu vou ter que encontrar na floresta outra vez é as minhas coisas. Porque como eu morri, eu perdi as minhas moedas. E eu tenho que andar aqui a ver se encontro outra passagem para poder pegar as minhas moedas. E lá está. Aquela caveirazinha vai representar eu. Yeah. Agora sou a agarrar e tenho aqui outro baú. E há 78 moedas, mais agora umas quantas? 82 moedas. Quer dizer que eu agora já posso comprar um dos outros artefactos e artilhar a minha personagem. Depois, mais tarde, posso melhorar esse artefacto no mesmo gajo que eu comprei o primeiro artefacto. Ok, eu queria ver se conseguia apanhar esta criatura, mesmo com a outra aqui. Será? Será? Boa! Consegui capturar. Ok, é uma criatura de gelo que vai congelar os meus alvos. Isso vai ser mesmo uma grande ajuda. E yeah, esse desgraçado já era. Eu nem sei porque é que ele tentou sempre. Ele basicamente enfiou-se entre uma espada e uma parede. Você surtou em cheio, garoto, para sentir a raiva de Ixar emanando do topo das montanhas de Kia. Deixá-lo com raiva não era exatamente a minha intenção. E lá está, o meu... A outra criatura que morreu anda aqui a passear. Supostamente eu tenho que lhe dar uma proteção divina que eu ainda não sei como é que a tenho, mas eu posso depositar ela aqui e ela vai andar aqui à volta como se fosse um daycare center. O importante é que sabemos onde ele está. Mas como enfrentá-lo? Antigos adoradores construíram um altar para mim nas montanhas que canaliza a energia que corre por Beatrix. Isso o atordoaria. Se você conseguir atraí-lo até o topo, talvez haja uma chance, garoto. Agora acaba você a descobrir como ativar o altar. E com isto temos uma nova missão. Sim, aqui o santuário onde eu posso pôr. E parece que ele já recuperou. Então é só mesmo deixá-lo aqui. Se eu quisesse, agora podia trocá-lo por uma destas criaturas. Ou posso pegar ele, porque eu posso trazer comigo 4 criaturas. E neste momento tenho 4 criaturas diferentes. E agora, por curiosidade, como é que eu posso aprimorar os meus artefactos? Então, se eu der uma pena... Mais uma madeira, eu vai passar para 13% a qualidade. Ou então, modificar os meus artefactos. Não me parece que me deixa selecionar aqui nada neste artefacto em si. Mas posso comprar outro artefacto qualquer. Quanto mais criaturas invocadas, maior o dano. Isto vai dar relativamente jeito, principalmente se houver grandes chefes. Que eu possa invocar então uma data deles. E já agora, já está logo aqui equipado. Já está mesmo equipado, gamers. E se eu quisesse, digamos, aprimorar este artefacto, passaria para 25%, mas iria ter um custo de 145 moedas. Mas, gamers, eu vou ficar por aqui em Adore. O joguinho que eu estava a brincar que copia Pokémon, claro. Ele tem aquelas presenças como apanhar criaturas e lançar estas criaturas para combater por nós, enquanto nós, o treinador, não é, podemos estar seguros, de certa forma, fora destes combates. Mas, na realidade, eu diverti-me imenso com o jogo. Tirando essa comparação, o jogo tem uma mecânica divertida. Acho que é interessante o tipo de estratégia que podemos utilizar, neste caso, a sinergia que podemos utilizar entre estas criaturas para fazer o maior dano possível. Eu estou... super excitado para continuar a jogar este jogo e ver que tipo de criaturas existem mais para a frente e se vai dar para apanhar certas criaturas lendárias. O que é que tu achaste de Adore? Diz-me nos comentários. E mais uma vez, se gostaste do vídeo, deixa o teu like, e se estiveres interessado no jogo, vê ele por ti mesmo e subscreve se fores aqui novo. Vê os links que estão fixados no comentário e no topo da descrição, o que vai ajudar imenso o canal. Eu não tenho mais nada para trazer neste vídeo, por isso, gamers, continuem a jogar.